Moreninho puxado, chegou a pula do Japão. A chacinha da floresta e agora pode festa. Chama todo mundo e começa a confusão. Meus amigos são diferentes. Se olhar você vai ver. Obrigada. De todos os tipos. É assim que deve ser. Diferentes. É assim que deve ser. Nessa canção cantamos as diferenças. É exatamente por isso que cantamos ela também em Libras. Olha lá, falou. Língua brasileira de sinais. E agora, o que você acha de a gente mostrar alguns sinais Libras para os nossos amigos? Acho incrível. Então, ó, todo mundo com as duas mãozinhas para cima. Tá bom. E balançando as mãozinhas assim. Esse aqui é o sinal de palmas. Palmas em Libras, então não é assim. Não, é assim, ó. É, muito bem. Ó, e tem também o sinal de patati, que é bem fácil, bem simples, assim, ó. A mão espalmada sobre a cabeça 2 vezes, representando a flor que eu tenho no chapéu. Então fica assim, ó. Patati. Patatá é só fazer o sinal de C com a mão. Sempre da esquerda para a direita, representando a faixa do chapéu. Da esquerda para a direita fica patatá. Os dois juntos ficam assim, ó. Patati. Patatá. Vamos lá, de novo, ó. Patati. Patatá. Patati. Patatá. Palmas! Em Libras, muito bem. Meu amigo, nós estamos no mês de junho, que traz consigo as festas juninas. Apesar de que eu gosto muito da melhor parte, que são as comidas típicas. Verdade. Tem também os trajes típicos. As barracas de comidas típicas. Espera um pouquinho. Tem também as danças tradicionais típicas. Não pode faltar as barraquinhas de comidas típicas. Mas você só lembra das comidas? Não, tem também as dancinhas, né? Sim, Ó, mostra as assim, ó, pra quadrilhas eles. juninas. Por que a gente não faz Segura nossa assim pra eles arraial? verem, ó. Boa ideia. Vamos nessa, Jô!